Olá, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao curso de extensão universitária sobre história contemporânea com enfoque político da sua Faculdade Invest de Ciências e Tecnologia. Eu sou o professor Silvânio Barcelos e neste curso nós abordaremos os quatro capítulos distintos, começando pelo neocolonialismo e imperialismo do final do século XIX e logo em seguida abordaremos a Primeira Guerra Mundial, a Revolução Russa e também a Segunda Guerra Mundial. Todo este material foi pensado numa perspectiva histórico-sociológica e acompanha os vídeos, uma apostila, onde você poderá acessar conteúdos de forma mais aprofundada, inclusive com dicas de filmes e também indicações de leituras bibliográficas, além de atividades interativas. Faça um bom proveito deste material, porque ele foi pensado em você. Venham todos comigo. Olá, eu sou o professor Silvânio Barcelos e nós estamos iniciando agora o estudo do primeiro capítulo do curso de extensão universitária em História Contemporânea com Enfoque Político. Bom, neste capítulo nós abordaremos o conceito de neocolonialismo e imperialismo, que foram, foram resultados das ações dos europeus no final do século XIX. Como sabemos, o neocolonialismo e o imperialismo de final do século XIX foi a segunda grande onda de conquista e colonização realizada pelos europeus, sendo a primeira localizada aí no início do século XVI. Para compreender melhor um pouco como foi esse processo colonizador do início do século XVI, nós precisamos recuar no tempo até o ano de 1453, quando os turcos otomanos tomam a cidade de Constantinopla, conquistam a cidade de Constantinopla, fechando as rotas comerciais com as Índias, as famosas rotas das especiarias. Bom, cidades-estado como Gênova e Veneza eram os maiores centros que se beneficiavam com este comércio. Os genoveses e os venezianos, eles compravam essas mercadorias, importavam essas mercadorias e redistribuíam para toda a Europa, pois esse comércio era importantíssimo e o caminho era o caminho, sem dúvida alguma, o caminho marítimo era pelo Mar Mediterrâneo. Você tinha aí uma parte desta navegação pelo Mar Mediterrâneo, depois tinha que atravessar o deserto e acessar o Mar Vermelho, e assim você tinha acesso a regiões exportadoras de especiarias no continente asiático e também parte do Oriente. Bom, com a tomada de Constantinopla e a monopolização deste comércio por parte dos turcos otomanos, os europeus se confrontaram com um grande dilema. Era preciso encontrar um novo caminho alternativo para restabelecimento deste comércio, que, como sabemos, era o carro-chefe da economia europeia. Bom, e sabemos também, isso é bastante senso comum na historiografia mundial, que Portugal foi pioneiríssima, desbravando o imenso desconhecido, numa aventura épica, na história humana. Eles conseguiram restabelecer esta rota comercial e junto com esse processo de restabelecimento da rota comercial, acabaram encontrando terras no Novo Mundo. Daí iniciou-se um processo de colonização de todo o continente americano. Bom, aí nós temos aí os portugueses com a América Portuguesa, os espanhóis, que conquistaram basicamente toda a América Latina, mas temos também franceses, holandeses e também os ingleses com a colonização da América do Norte. Com a colonização do Brasil e parte da colonização da América Espanhola, ela teve como característica básica um tipo de colonização de exploração, onde vinham só os homens, e eles vinham em busca dessas riquezas para retornarem para a Europa, o que não ocorreu de fato. Por isso, inclusive, o processo de alta miscigenação ocorrida no Brasil. Nós somos o feliz resultado da
conjunção das três matrizes étnicas, né, que compõem a nossa sociedade, que é a matriz indígena, a matriz africana e a matriz europeia. Bom, diferentemente da colonização portuguesa, a dos Estados Unidos da América foi uma colonização de povoamento. Na verdade, eram famílias que estavam fugindo a perseguições religiosas na Inglaterra, e eles vinham com a família toda, né, muitos deles já com uma escritura de um pequeno lote de terra na América do Norte. Tá, então, esse processo colonizador ocorreu durante o século XVI. Bom, e no final do século XIX, por uma série de fatores, os europeus resolveram novamente iniciar esse novo processo de colonização, dessa vez de parte da África, né, de uma boa parte da África, e também de países da Índia e algumas regiões do Oriente. Nós vamos ver isso em detalhes, acompanhando aqui pelos slides. Bom, pessoal, retomando aqui, o imperialismo e o neocolonialismo, como vocês podem observar no slide, foi um processo de colonização da África, Ásia e Oceania, aí a Austrália e a Nova Zelândia, obviamente, em finais do século XIX. Bom, esse processo de uma nova colonização, que é denominada pelos historiadores e sociólogos como neocolonialismo, ou seja, uma coisa que está ocorrendo novamente, não é? Permitiu a formação de gigantes impérios ultramarinos. Bom, de acordo com o historiador Eric Hobsbawm, 25%, olha que cifra extraordinária, né? 25% das terras do planeta foram ocupadas por alguma potência imperialista, né? Bom, esse processo também, ele reorganizou de forma sistemática o mapa terrestre. E isso é muito visível quando a gente olha o mapa moderno da África. Como sabemos, a África não era dividida de acordo, não tinha uma divisão política como nós conhecemos agora. Estados como Moçambique, Nigéria, Congo, e entre outros, né, não existiam antes. A organização política que se existia era insípida na África. Normalmente ela era dividida entre reinos e tribos nômades. Então, esse mapa foi totalmente reorganizado, e isso ocorreu em 1885, quando o primeiro ministro da Alemanha, Otto von Bismarck, ele, juntamente com as maiores lideranças das potências europeias, resolveram partilhar a África, não é? Bom, esse processo de reorganização foi tão traumático, o próprio processo do neocolonialismo e imperialismo foram tão traumáticos, que o George Orwell, né, o célebre autor do livro, da obra Revolução dos Bichos, e também da obra 1984, ele publica uma nota na imprensa nos seguintes termos: para que a Inglaterra possa viver em relativo conforto, 100 milhões de indianos têm de viver à beira da inanição. Um estado de coisas perverso, sem dúvida alguma, de acordo com o pensamento de Orwell, né? Mas aí é a parte mais interessante do pensamento dele. Ele continua na nota dizendo o seguinte: mas você consente com tudo isso cada vez que entra num táxi ou come morangos com creme. Ou seja, você está desfrutando de uma riqueza às custas da miséria de outros povos. É interessante, quando eu li isso pela primeira vez, eu lembrei de uma conversa que eu tive com meu filho mais velho, e ele disse uma coisa muito interessante que eu guardei com muito carinho em minha memória. Ele disse o seguinte: para que só existe nações muito poderosas, né, muito ricas, porque existem nações pobres que permitem que essas nações continuem ricas e poderosas. Ou seja, uma nação só é muito rica, exageradamente rica, por conta da exploração de outras nações. O sociólogo português Boaventura de Souza e Santos trata disso muito bem no conceito que ele desenvolveu, né, sobre países centrais e países periféricos. Então, nós temos países centrais que concentram riqueza e poder, mas eles só existem porque existem também
países periféricos que são exportadores de matéria-prima e mão de obra barata, e além de disponibilização de imensos mercados consumidores. Bom, essa simbiose permanece até que alguma coisa ocorra, como a evolução da economia do país explorado, né? Então, essa é uma coisa importantíssima para a gente pensar no mundo que vivemos aqui no século XXI, não é, gente? Bom, aí nós temos como causa do imperialismo, sem dúvida alguma, essa é a principal causa, foi a Revolução Industrial, ocorrida a partir da segunda metade do século XVIII. Bom, com a Revolução Industrial e a consolidação do sistema liberal capitalista no Ocidente, ocorreu o surgimento de uma economia global. Bom, a concorrência econômica, né, entre as potências emergentes, né, as potências que emergiram com o processo da Revolução Industrial, aí nós podemos citar a pioneira, né, que começou tudo, foi a Inglaterra, mas também França, Alemanha, Estados Unidos, entre outras, né? Bom, com o avanço do impulso da crescente, né, da industrialização desses países, eles foram confrontados também com um grande problema. Eles perceberam, né, que todo o projeto da própria Revolução Industrial e do capitalismo que estava sendo consolidado, ele seria fadado ao fracasso se não houvessem disponibilidade de fonte de matérias-primas e mercados consumidores. Então, esses dois elementos, né, foram os que contribuíram, né, para esse processo da segunda colonização na história recente da humanidade. Então, nós temos aí como causa do imperialismo a necessidade de obtenção de fontes de matéria-prima e mercados consumidores. Sem esses dois elementos, o projeto, né, da própria industrialização corria sério risco. Tá? Bom, pessoal, então, só para concluir aqui as causas do imperialismo, todo esse esforço foi envidado para se evitar uma crise de superprodução industrial. Nós sabemos que as crises de superprodução são extremamente problemáticas, né? Exemplo disso foi a quebra da Bolsa de Valores de Nova York em 1929. Bom, de todo o processo colonizador, o país mais afetado, sem dúvida alguma, foi a África. Como nós podemos observar no slide aí, a África foi partilhada entre as maiores potências da Europa. Bom, nós vimos aí a França aqui, né, que está em azul, ela foi a potência, né, europeia que mais se beneficiou da partilha da África, seguida aí da Inglaterra, né, e também da Alemanha, Portugal, Bélgica, Itália, Espanha, entre outros, né? Bom, a partilha da África, ela ocorreu numa conferência realizada em Berlim entre os anos de 1884 e 1885, quando o primeiro-ministro alemão, o Otto von Bismarck, ele reúne as lideranças das maiores potências da Europa para com o objetivo, né, de realizar a partilha da África. Bom, primeiramente, eles tinham como objetivo organizar questões relativas às navegações do Rio Congo e Níger. Mas o objetivo fundamental aí era realmente dividir o território da África conforme interesses, né, pessoais de cada nação envolvida neste processo. Bom, o resultado foi desastroso para os povos africanos. Nós podemos citar como exemplo, né, dessa grande comoção social, a desagregação social, econômica e política do território. Nós temos como exemplo aí o massacre de Ruanda, ocorrido entre os dias 7 de abril a 15 de julho de 1994, quando representantes da etnia dos Hutus, que era a maioria naquela sociedade, representava aí mais ou menos 85%, né? Iniciaram a chacina de um outro grupo étnico, que eram os Tutsis. Bom, os Tutsis,
Eles eram uma minoria, eram só 15%, mas era uma minoria elitizada que dominava o poder em Ruanda num longo período de tempo. Bom, nós temos um filme baseado em fatos reais que foi produzido por Terry George em 2004, que demonstra bem o nível de barbárie que se constituiu este evento traumático, né, nesta verdadeira guerra civil em Ruanda. E isso foi, sem dúvida alguma, consequência do processo da partilha da África. Por que esses processos ocorreram? Bom, a questão é bem simples. Para que você possa concretizar a dominação de um território, e aí podemos pensar aí em Maquiavel e até em Sun Tzu, né, na arte da guerra, você precisa da colaboração de lideranças que são influentes na região. Tá, então, mas durante o processo de ocupação, aqui no caso específico da África, durante o processo de ocupação, havia um sistema de controle social, como polícias, né, polícias, forças militares e um sistema judiciário. Quando houve o processo de descolonização a partir da década de 1970 e os europeus se retiraram do território africano, essas lideranças continuaram a exercer o seu poder, mas de uma forma mais avassaladora, pois ela já não tinha mais o controle das forças imperialistas organizando a vida social. Então, essas notícias que sempre a gente vê, né, sobre níveis de violências inimagináveis na África, tem tudo a ver com esse processo de descolonização e da atuação destes grupos que gostaram do poder e o exercem da forma como bem o entendem, né? Então, eu acho que, do meu ponto de vista, essa foi uma das grandes consequências negativas para os povos africanos. Bom, uma coisa também que nós temos que considerar quando a gente estuda o neocolonialismo e o imperialismo é a ideia da justificação ideológica da dominação. Essa é uma ideia bastante complexa e que faz todo sentido. Bom, nós temos, para compreender isso, nós temos que entender que nem todo europeu, o europeu comum, ele participou do processo de colonização. Esse processo de colonização é organizado por grupos econômicos, né, com auxílio de forças militares e aprovação dos governos, né, dos governos imperiais. Bom, então, a colonização é feita por uma pequena parte dessa sociedade, mas você tem uma grande maioria, né, a pessoa comum do cotidiano, que certamente não concordavam com toda a barbárie que estava sendo realizada nos territórios conquistados. Ainda mais se a gente pensar numa Europa, né, que era embebida dos ideais iluministas e da tríade da liberdade, igualdade e fraternidade. Então, para os organizadores do processo imperialista e neocolonizador, era preciso uma justificativa ideológica da dominação, e eles se utilizaram de pressupostos científicos, tais como o darwinismo social, desenvolvido por Herbert Spencer. Bom, nós temos de um lado as teorias formuladas por Charles Darwin na famosa evolução das espécies, né, onde havia seleção do indivíduo mais apto. Então, o indivíduo mais forte, ele sobrevive, e tem uma prole cada vez mais forte e saudável, e restando aos indivíduos mais fracos a própria extinção, porque eles vão tendo uma prole cada vez mais fraca, e isso fatalmente culminaria num processo de extinção, restando somente os indivíduos mais aptos. Explicando em termos bastante simplórios, o cerne, né, das teorias desenvolvidas por Charles Darwin. Pois bem, mas o Herbert Spencer, ele aplica esse conceito de seleção natural dos indivíduos mais aptos para o ser humano, cunhando o conceito de darwinismo social. Bom, um outro teórico também que contribuiu muito, né, para essa justificativa ideológica da dominação foi um primo do Charles Darwin, que era o Francis Galton.
que cunhou o conceito de eugenia. Bom, esse conceito de eugenia pressupunha uma limpeza étnica, né? Uma seleção natural do próprio ser humano. Gente, isso, as consequências, né, desta ideologia, desse racismo científico maturado durante todo o século XIX, foi devastador quando a gente pensa no projeto ariano do nazismo em plena Segunda Guerra Mundial. Convém lembrar que morreram nesse projeto de limpeza étnica, nessa purificação racial engendrada pelos nazistas, aproximadamente 10 milhões de pessoas. Entre essas 10 milhões de pessoas, 6 milhões de judeus, né? Então, uma verdadeira mancha na história da própria Alemanha. Então, aqui no processo do neocolonialismo, havia uma ideia que era construída, era elaborada, de que o processo neocolonizador não se tratava só de um empreendimento econômico e comercial, mas sim de uma missão civilizatória dos europeus. Tanto que eles acreditavam mesmo que havia um pesado cargo do homem branco, ou seja, levar o cristianismo, que é um elemento constituinte de civilização, e também a própria civilização europeia para os povos conquistados, permitindo a estes povos conquistados entrarem na roda da evolução da própria humanidade. Então, foi neste processo, inclusive, que surgiram as teorias dos poligenistas, né? Os poligenistas condenavam a miscigenação e legitimavam o domínio de um grupo étnico sobre o outro. Então, a justificativa ideológica da dominação, ela tem como base esses pressupostos, ou seja, o racismo científico. Mas nós sabemos bem que estas justificativas, que foram utilizadas pelas nações imperialistas, aí eu volto a frisar, não foi de toda a Europa. Dizer que a Europa colonizou, né, a África é um conceito que nos afasta um pouco da verdade, tá, gente? Assim como os processos de colonização aqui do Novo Mundo. Se a gente pensar aqui no Brasil, o processo foi encabeçado por comerciantes portugueses, pelos grandes navegantes, claro, com apoio da coroa. E o processo do neocolonialismo também é disso aí. Nós temos o cidadão comum, aquela pessoa do cotidiano que só assistia tudo à distância, não é? Então, essa justificativa era utilizada para camuflar, né, os interesses econômicos intrínsecos ao neocolonialismo, tá? Bom, as consequências, né, as consequências para os povos colonizados foram desastrosas. E aí nós temos aí a demarcação de fronteiras artificiais. Quer dizer, foi o redesenhar do mapa da África, onde você ali separou etnias que eram afins, né, que tinham afinidades, e pior, às vezes você colocou no mesmo estado etnias que eram rivais, né? E isso é uma porta aberta para a convulsão social, para a violência, né? Convenhamos. Então, foi a demarcação de fronteiras artificiais originou problemas étnicos, né? E principalmente após o processo de descolonização, quando os europeus começaram a se retirar do território africano. Bom, e por último, né? Essa exploração intensa legou à África uma pobreza severa. É fato que a gente pode constatar nos noticiários, né, aqui em pleno século XXI. Bom, pessoal, então, aqui nós encerramos este capítulo, né, que é o neocolonialismo e imperialismo, e logo em seguida nós vamos dar sequência a este estudo com a Primeira Guerra Mundial. Nós já temos aí os vídeos, né, e vocês vão ter acesso a todo esse conteúdo. Vamos continuar estudando, não saia daí. Em 28 de junho de 1914, na cidade de Sarajevo, Gavrilo Princip, membro da organização pan-eslavista Jovem Bósnia, assassina
o herdeiro do trono austro-húngaro, Francisco Ferdinando, dando início à Primeira Guerra Mundial. Mas, para entender o contexto histórico que levou à deflagração da Grande Guerra, provocando milhões de mortes, precisamos recuar um pouquinho no tempo. A Europa, em finais do século XIX e início do século XX, passava por grandes transformações provocadas por avanços tecnológicos no contexto da Segunda Revolução Industrial. Foi neste contexto que novas armas foram construídas, inclusive a utilização de armas químicas, armas de repetição e também armas de grande poder de fogo. Bom, sem dúvida alguma, podemos apontar como a principal causa da Segunda Guerra Mundial as disputas das potências imperialistas pelo domínio de novos territórios. Mas qual eram os interesses por novos territórios? Vejamos isso em mais detalhes. O interesse pela disputa de novos territórios se dava pela carência de mercados consumidores e também fontes de matérias-primas, elementos vitais para que a própria revolução industrial e o modelo capitalista pudesse avançar. Para compreender melhor também o contexto histórico que levou à deflagração desta guerra, precisamos recuar um pouco ao século XIX, mais especificamente na época que é conhecida na historiografia como a Belle Époque. Caracas, mas o que significa Belle Époque? Vejamos isso. Por Belle Époque, entende-se o período da história, sobretudo no mundo ocidental, que abrange o início dos anos de 1871, quando teve fim a Guerra Franco-Prussiana, até a deflagração da Primeira Guerra Mundial em 1914. Esse foi, sem dúvida alguma, um período extraordinário de nossa história, marcado pela euforia provocada pelo progresso tecnocientífico da segunda metade do século XIX. Bom, todos esses avanços tecnológicos, como a invenção do telégrafo e do telefone, que revolucionaram as formas de se comunicar naquela época, e também do automóvel, do navio, da locomotiva a vapor, que revolucionaram os transportes, criaram verdadeiramente um clima de grande entusiasmo. Esse entusiasmo com o progresso refletia-se também na própria vida cotidiana e cultural de sociedade, de grandes centros urbanos, principalmente no continente europeu. Isso era altamente visível em cidades cosmopolitas, como Paris, Londres e Viena. E isso poderia ser percebido no tipo de vestimenta, nas modas, nos cafés, nos teatros, nas praças e parques públicos, e também nas galerias de arte. Vivia-se uma euforia possível somente em tempos de grande paz, mas esta paz era equivalente a uma pessoa que dorme tranquilamente aos pés de um vulcão. A gente vai entender melhor isso. Espere um pouco, não saia daí. No entanto, como em tudo na história, a Belle Époque teve o seu outro lado. O arcabouço de avanços tecnocientíficos que fez progredir amplamente a sociedade industrial durante a Belle Époque também teve o seu contraponto. O mesmo tipo de tecnologia que começava a ser aplicado na comunicação, na educação, na arte, na cultura, também foi utilizado para a produção de armas pesadas de destruição em massa jamais vistas na história da humanidade. Bombas de grande poder de destruição, canhões, carros blindados, metralhadoras, gases tóxicos, são um pouco do exemplo deste avanço na área bélica durante o período da Belle Époque. Além disso, uma outra arma que se provou tremendamente eficiente foi a invenção do avião. Bom, que diga-se de passagem, foi um brasileiro, Alberto Santos Dumont, apesar de nossos irmãos da América do Norte requererem para eles a invenção do avião. Essa não tem para eles, não é mesmo? Bom, então o avião inventado por Alberto Santos Dumont
um símbolo do triunfo da Belle Époque, tornou-se uma das armas mais temidas. Esse fato, inclusive, levou ao suicídio do seu próprio inventor, de Santos Dumont. Com relação às disputas imperialistas, a primeira coisa que se observa, sem dúvida alguma, e já falamos nisso agorinha, foi a crise de superprodução industrial, que levou à necessidade de acesso a novos mercados consumidores. Um outro fato relacionado às disputas imperialistas foi a unificação da Alemanha, diga-se de passagem, uma unificação tardia. Alemanha e Itália foram os últimos estados da Europa a se unificarem e se constituírem como Estado-nação. Aqui eu abro um parênteses, só para lembrar que foi a nossa querida Portugal a primeira nação a se constituir como Estado-nação. São os nossos ancestrais aqui mostrando seu valor. Convenhamos, né, galera? Bom, a unificação da Alemanha ocorreu em 1871 por uma série de fatores, e entre eles nós podemos perceber o grande desenvolvimento industrial e crescimento do poderio militar, principalmente da marinha mercante e também da marinha de guerra. Paralelo à unificação da Alemanha, nós percebemos também com muita força o imperialismo dos Estados Unidos da América e também do Japão, com o avanço de suas influências em suas respectivas áreas de atuação. Ou seja, com relação aos Estados Unidos, a área de atuação era toda a América Latina, e com relação ao Japão, boa parte da Ásia. Por conta de todo esse contexto, a fabricação de armas, né, essa verdadeira corrida armamentista, e também a unificação da Alemanha, aliada à crise da superprodução industrial, criou um clima de instabilidade dentro da própria Belle Époque. A paz armada se refere à corrida tecnológica e armamentista que foi empreendida pelas maiores potências da Europa e também dos Estados Unidos. Essa corrida tecnológica e armamentista suscitou grande temor entre as maiores lideranças do mundo. Caminhava-se desta forma aos poucos para um inevitável conflito em escala global. Uma outra questão também, no contexto que levou à deflagração desta guerra, foi o sentimento nacionalista. Espera aí, professor. O que significa sentimento nacionalista? Aguenta aí que já vamos explicar um pouquinho sobre isso aí. Se liga nessa vibe. Bom, galera, com relação ao sentimento nacionalista, a primeira coisa que temos que levar em consideração foi o nacionalismo alemão, também conhecido de pan-germanismo. Afinal de contas, o que significa pan-germanismo? Galera, um grupo de alemães nacionalistas constituiu o pan-germanismo, que foi o movimento originário da Liga Pan-Germânica de 1895, e essa galera, ávida por poder, preconizava a expansão do Império Alemão com a anexação de todos os territórios habitados por povos de origem germânica na Europa Central. Inclusive, esse discurso do pan-germanismo foi um dos argumentos utilizados pelo Kaiser Guilherme II para a participação da Alemanha na Primeira Guerra Mundial, fundamentando assim a sua política expansionista. Essa galera, esse povo, não estava de brincadeira. Uma outra questão relacionada ao sentimento nacionalista foi o nacionalismo francês, que estava ligado a uma ideia de revanchismo. Galera, presta atenção nisso. A França passou a alimentar um profundo desejo de retomar o território da Alsácia-Lorena, que foi conquistada pelos alemães na Guerra Franco-Prussiana, que foi de julho de 1870 até maio de 1871. Então havia um desejo latente de reconquista deste território, um sentimento de revanchismo que tomava conta da intelectualidade francesa, dos meios políticos e também de boa parte da população. Bom, uma outra questão extremamente relevante com relação aos sentimentos nacionalistas se desenvolveu na região dos Balcãs. Galera, naquela região era um verdadeiro barril de pólvoras.
Bom, a região dos Balcãs eram dominadas pelos poderosos impérios turco-otomano e austro-húngaro. Foi neste contexto que a Sérvia, após ingentes batalhas, conquistou sua independência com relação à dominação dos turco-otomanos. E essa galera aspirava à criação da Grande Sérvia, né? Da Grande Sérvia, com a união de todos os povos eslavos. O mais interessante disso é que havia participação dos russos. Você sabia disso? Bom, galera, a Rússia, ela se considerava uma líder e guia natural de todos os povos eslavos do sul, que tempos após constituíram o país denominado de Iugoslávia. Este contexto histórico é conhecido por nós historiadores como pan-eslavismo. Bom, foi também nesta região que diversos grupos terroristas passaram a atuar de forma clandestina e bastante eficiente, com o objetivo claro de se libertar da opressão provocada pelos turcos otomanos e também os austro-húngaros. Entre os grupos pan-eslavistas de maior eficiência, nós destacamos a Mão Negra da Sérvia e também a Jovem Bósnia da Bósnia. Então, galera, foi nesse contexto da paz armada em plena Belle Époque que se começou a formar alianças entre as grandes potências. Essas alianças, obviamente, visavam, né, a montar uma base eficiente para um provável conflito em escala mundial. A primeira aliança a se formar foi a Tríplice Aliança ou Impérios Centrais. Isso ocorreu em 1892, quando a Itália aderiu à aliança entre o Império Austro-Húngaro e a Alemanha. Mais tarde, em 1914, o Império Turco-Otomano também passa a fazer parte da Tríplice Aliança. Em contrapartida, anos após, isso foi em 1907, se formou a Tríplice Entente. Bom, a Tríplice Entente, basicamente, era a aliança entre a França, a Rússia e também a Inglaterra. Um pouco mais tarde, em 1915, Japão e Itália se integraram à Tríplice Entente. E no final da guerra, olha só, Brasil e Estados Unidos também se integraram à Tríplice Entente. A participação do Brasil foi somente simbólica, com envio de enfermeiros, de armamentos e aviadores. Mas a ação dos Estados Unidos foi decisiva, inclusive, para o desfecho desta guerra de escala global. Como vimos então, no final dessa corrida armamentista da paz armada, no final desse período da Belle Époque, né, um período de anseios e euforia, um paradoxo histórico, ela finalmente foi deflagrada por conta de um efeito dominó, um desmoronamento de cartas que foi provocado, como nós já dissemos, pelo assassinato do Francisco Ferdinando. Um guerrilheiro chamado Gavrilo Príncipe, da Jovem Bósnia, resolve aproveitar a oportunidade da visita que o Francisco Ferdinando, herdeiro do trono austro-húngaro, fazia à cidade de Sarajevo. Ele desferiu tiros contra Francisco Ferdinando e isso provocou o início da Primeira Guerra Mundial, da Grande Guerra. Assim, o Império Austro-Húngaro, de imediato, já que seu príncipe herdeiro havia sido assassinado por grupos terroristas da Bósnia, ele declara guerra à Sérvia, provocando uma reação em cadeia no sistema de alianças. Logo após, a Alemanha declara guerra à Rússia, França e à Bélgica. Em contrapartida, a Inglaterra declara guerra à Alemanha. Estava formado um cenário de terror na Europa, que levaria a devastação da sua economia e a morte de milhões de pessoas. Galera, inicialmente, essa guerra começou na modalidade de guerra de movimento, isto é, a grande movimentação de tropas de ambos os lados, ou seja, da Tríplice Aliança e da Tríplice Entente, com vistas à invasão e ocupação rápida dos territórios inimigos. Porém, esse avanço, que durou ao longo de praticamente todo o ano de 1914, começou a ser refreado em 1915, quando os estrategistas militares passaram
a privilegiar agora não mais o avanço, mas sim a defesa das posições conquistadas. Bom, essa fase da defesa das posições ficou conhecida como guerra de posição, mas também levou o epíteto de guerra de trincheiras. Era um cenário pós-apocalíptico. O objetivo das trincheiras era criar grandes corredores de valas cavadas no solo que serviam como verdadeiros cordões demarcadores das posições já conquistadas no avanço rumo ao território inimigo. Bom, galera, e a participação dos Estados Unidos? Como que ficou? Aguenta aí, a gente já vai ver isso. Não sai daí, não. Em abril de 1917, submarinos alemães atacam navios mercantes dos Estados Unidos. Esse episódio histórico provocou a entrada dos Estados Unidos nesse conflito mundial. Mas também temos que considerar outras condicionantes históricas para entender essa entrada dos Estados Unidos no conflito. Bom, naquele ano, em 1917, os russos abandonaram a Tríplice Entente por conta do desenvolvimento da Revolução Russa iniciada por Vladimir Lenin. Bom, para as potências centrais, essa seria a grande oportunidade ideal para vencer o conflito, já que a Tríplice Entente ficou sem uma de suas grandes potências, que era a Rússia. Não foi por acaso, inclusive, que os alemães puseram em ação um ousado plano de atacar as embarcações que fornecessem mantimentos e armas para a Inglaterra. Para entender de forma crítica e histórica, precisamos levar em considerações dois aspectos fundamentais que levou ao fim da neutralidade dos norte-americanos. A primeira coisa, a perda das embarcações representava uma clara provocação que exigia uma resposta mais incisiva do governo norte-americano. A segunda é mais expressiva, galera. Se liga nessa vibe aí. Bom, a saída dos russos aumentava o risco da Tríplice Entente ser derrotada e, consequentemente, os banqueiros estadunidenses correriam o risco de não receberem enormes quantidades de dinheiro emprestados aos países em guerra. Galera, quando se envolve dinheiro, a coisa muda de figura. É só observar a história que a gente percebe isso nitidamente. Bom, galera, só para reforçar aqui, nós já falamos disso, a posição de neutralidade do Brasil pode ser exemplificada com a sua participação, que se verificou através de envio de médicos, aviadores e navios de guerra para auxiliar as forças da Tríplice Entente. Já na Segunda Guerra, a história não foi bem essa. Temos uma história de heroísmo e de bravura de nossos pracinhas. Mas este é um tema que será debatido em uma próxima videoaula, quando trataremos da Segunda Guerra Mundial, que, na verdade, é continuação da Primeira. Opa, peraí, professor, do que você está falando? Calma aí, gente, vocês vão entender isso mais em detalhes. Se liga aí, assista o vídeo até o final para vocês entenderem melhor como a Segunda Guerra pode ser considerada não uma guerra isolada, mas sim uma continuação da guerra. Bom, isso faria, então, o período entre guerras se constituir em apenas uma grande trégua, não é? E aguarde aí que você vai entender melhor. Não sai daí, não. E aí, pessoal, uma coisa extremamente interessante sobre a Primeira Guerra foi a participação das mulheres, que provocou, inclusive, uma mudança da forma como as mulheres eram tratadas em um momento da história que ainda prevalecia a ideia do patriarcalismo e também do machismo. Vamos entender melhor isso? Se liga nessa vibe, vem aí comigo. Devido à participação maciça dos homens na Segunda Guerra Mundial, houve uma carência de mão de obra em toda a Europa. Isso fez com que as mulheres passassem a ser requisitadas para ocupar essas vagas provocadas no mundo do trabalho. Bom, então elas começaram a trabalhar fora de casa. Isso era uma grande novidade, né? Convenhamos. Bom, elas ocuparam posições
na produção agropecuária, também nos centros urbanos, inclusive realizando funções que antes eram exclusivamente de domínio masculino, como motoristas de ônibus, de caminhões. Nos campos de batalha, elas atuaram na área da enfermagem e na burocracia como escriturárias. Bom, esse conjunto de fator, essa saída da mulher, né, dos recônditos, dos lares, fizeram com que elas passassem a conquistar relativas liberdades em relação aos homens. Bom, essa liberdade total ocorreu após a Segunda Guerra Mundial, onde o mundo se transformou para sempre. Então, esse é um tema também para ser discutido numa outra oportunidade. Bom, galera, a Grande Guerra chega a seu final e os fatores decisivos para isso foi uma economia totalmente abalada devido ao poder de destruição material dessa Grande Guerra. E também o fenômeno da deserção de soldados, a deserção em massa. Bom, eles já não compreendiam mais o porquê de estar combatendo, porque não havia mais um motivo prático para se continuar nesta guerra genocida. Bom, isso é paralelo a essas deserções em massas, também houve o fenômeno de revoltas populares que passaram a tomar conta dos meios sociais em praticamente toda a Europa. Em termos bélicos, ela chega ao fim devido à supremacia dos aliados na Tríplice Entente, principalmente após a chegada dos Estados Unidos, que estava com a sua tropa com moral elevadíssimo. Afinal de contas, eles estavam entrando recentemente, eles entraram no final da guerra, ao contrário de todos os outros combatentes que já estavam nesta guerra fratricida há mais de 3 anos, né? Então, em pouco tempo, as tropas alemãs e austríacas foram derrotadas. Assim, em 11 de novembro de 1918, foi assinado o armistício na cidade de Compiègne. Nesse armistício, se acertou a retirada dos alemães e se estabeleceu a rápida vitória da Tríplice Entente. Aí eu volto a frisar novamente aqui, com o reforço providencial das forças norte-americanas. Galera, não sai daí não. Agora que a gente vai compreender em detalhes o porquê que muitos historiadores e estrategistas militares da atualidade entendem que a Segunda Guerra não foi um fenômeno isolado, não foi uma outra guerra, mas sim a continuação de uma guerra que havera sido mal terminada. Então, muitas coisas ficaram em aberto e esses fatores, né, levaram à volta, à retomada da Grande Guerra. Bom, e esses fatores têm nome e sobrenome. E tem data também, gente. Presta atenção aí. Tratado de Versalhes, que foi escrito no Salão dos Espelhos, no Palácio de Versalhes, em 28 de junho de 1919. Bom, vamos em partes. Vamos analisar em partes para a gente compreender melhor isso aí. Com o Tratado de Versalhes, a Alemanha assume pesadas indenizações por conta dos prejuízos da guerra. Bom, então ela ficou com toda a responsabilidade material, com todo o prejuízo. Ela teve que pagar uma fortuna. Inclusive, a última parcela desta dívida assinada em 1919 foi paga pelos alemães somente no ano de 2010. É muito tempo, não é, gente? Convenhamos. Bom, com relação às perdas alemães, nós temos perdas em vários níveis. Em níveis territoriais, pode-se dizer que eles perderam 13% de seu território e também 10% da população de língua germânica. Isso, sem dúvida alguma, se constitui em fator de grande humilhação para o povo alemão. Em termos territoriais, então, os alemães foram obrigados a devolver a Alsácia Lorena para os franceses. Lembra que nós falamos que havia um sentimento de revanchismo no nacionalismo francês? Exatamente, a França reconquista o território da Alsácia-Lorena, que na Segunda Guerra volta para o domínio dos alemães. A gente vai ver isso numa outra oportunidade. Me acompanhe aí no meu canal, gente. Passa por lá, se inscreva. Bom, como vimos, essas perdas territoriais foram extremamente danosas para a economia alemã.
Bom, além disso, os alemães também tiveram que aceitar os seguintes termos, que também eram extremamente vexatórios. Vai prestando atenção nesses detalhes aí, galera. A Áustria ficou proibida de unificar-se com a Alemanha. E mais grave ainda, os alemães perderam todos os seus domínios coloniais. Gente, vai analisando aí, vai ligando os pontos, não é? Quando a gente começa a estudar o Tratado de Versalhes, e as posições vexatórias que foram impostas à Alemanha, daí podemos entender claramente o porquê da Alemanha ter reiniciado a Segunda Guerra Mundial, ou, de acordo com aquela outra narrativa, simplesmente retomado a Grande Guerra. Então, com relação ao poderio militar, a Alemanha ficou praticamente sem condições de constituir uma força militar significativa. Mas, gente, nas entrelinhas aqui, cá entre nós, nós sabemos que os alemães, com o auxílio da Rússia, manteve e adestrou um forte contingente militar em território russo. Isso possibilitou, inclusive, a retomada da guerra com toda a força, com as táticas da Blitzkrieg. A Alemanha desenvolveu um poderio militar e bélico sem precedentes na história, digno de qualquer Hydra, se a gente for pensar nos filmes, não é? Tá, bom, com relação às perdas e às contenções ligadas às áreas militares, nós podemos ver entre as cláusulas do Tratado de Versalhes, primeiro, a proibição de promover recrutamento militar. E não só isso, a proibição de ter mais do que 100 mil soldados. Isso não significa nada para uma nação como a Alemanha. A proibição de ter uma marinha de guerra, a proibição de ter aviação de guerra. Imagina só um país sem defesa náutica e sem defesa aérea. Não tem como, né, gente? Convenhamos. Bom, e também não foi só isso. Houve também a proibição de ter tanques de guerra e artilharia pesada. Além disso, a região da Renânia deveria permanecer totalmente desmilitarizada e as construções militares que tinham nela foram totalmente demolidas. Além disso, gente, houveram coisas mais práticas visando ao enfraquecimento bélico da Alemanha, como a destruição de 6 milhões de rifles, 15 mil aviões e 150 mil metralhadoras. Percebemos aí claramente que a Alemanha ficou com as duas mãos atadas com relação ao poderio militar. Mas, como já dissemos, esse problema ela resolveu com a ajuda dos russos. A gente pode ver isso numa outra aula, né? Se liga aí. Bom, uma outra coisa que pesou muito também, galera, foi a questão financeira. Um dos termos mais controversos do Tratado de Versalhes, os termos estipularam que os alemães deveriam pagar cerca de 20 bilhões de marcos alemães em ouro, em valores da época. Esse valor deveria ser pago até em abril de 1921. Mas tempos depois, os franceses e britânicos passaram a exigir mais de 200 bilhões de marcos em ouro. É mole isso? Bom, como eu disse agorinha, a última parcela só foi paga em 2010. Bom, aqui eu não quero entrar no mérito de quem errou, quem foi o grande bandido, quem está errado nessa história. Estamos aqui só analisando o contexto e as motivações que levam aos movimentos históricos. É assim que a história funciona, é assim que nós devemos pensar a história. Se liga aí, galera! Bom, então, aqui que entra... Obrigado por vocês terem chegado até o finalzinho desta aula. E aqui que entra a grande questão do porquê a Segunda Guerra Mundial ser considerada apenas a continuação de uma grande guerra. De acordo com o historiador Richard Evans, toda a humilhação que o Tratado de Versalhes causou e seu papel fundamental em promover crise política e econômica na Alemanha abriram espaço para o surgimento do nazismo. Tá? Foi no contexto do nazismo que a Alemanha se preparou para a continuação desta grande guerra. Bom, galera, de acordo com o meu discernimento, claro que isso é resultado de algumas leituras também, né? Ninguém pensa sozinho. As duras e humilhantes imposições do Tratado de Versalhes alimentou no período entre guerras um sentimento de nacionalismo e revanchismo
que foi canalizado por Hitler e potencializado pelo projeto nazista. Tá? Esse sentimento de revanchismo abriu caminho para a eclosão da Segunda Guerra Mundial. E daí, galera, dá de entender como que a Segunda Guerra foi uma mera continuação e que o período de entreguerras, então, pode ser considerado como um simples período de tréguas? Fácil de entender, não é? Convenhamos. Tá, para muitos historiadores... Então, para fechar, para muitos historiadores, o período entreguerras foi simplesmente uma trégua de uma guerra que havia terminado por força de tratados, mas não pelo sentimento de revanche do povo alemão. E um sentimento de revanche que alimentou um nacionalismo extra exacerbado, culminando num projeto nazista que visava a conquista, nada mais nada menos, de todo o globo terrestre. A gente verá isso em detalhes em outra videoaula sobre a Segunda Guerra Mundial. Eu aguardo todos vocês lá. Entrem no meu canal. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula de história do professor Silvânio Barcelos. Hoje nós estudaremos a Revolução Russa, os fatores geopolíticos, suas causas e consequências. Pessoal, para início das reflexões, nós temos que considerar que até meados do século XIX, a sociedade russa era essencialmente agrária, governada por um regime autocrático, representado na figura máxima do seu czar, Nicolau II. Bom, pessoal, em sua gestão, Nicolau II, numa tentativa de modernização da Rússia, empreende algumas reformas no sentido de tentar conter as profundas desigualdades sociais que marcavam aquela sociedade, criando um nível crescente de insatisfação entre a sua população. E foi exatamente por conta desta insatisfação que a ideologia marxista começou a proliferar entre os intelectuais da Rússia, evidenciando um claro movimento reformista naquele período da história. Foi exatamente no âmbito dessas profundas manifestações de repúdio ao governo de Nicolau II que surgem dois grupos políticos representados pelos bolcheviques, uma ala radical deste movimento que defendia a revolução do proletariado de forma violenta como forma de tomada de poder para a consolidação do socialismo na Rússia. Por outro lado, havia o grupo mais moderado, que eram os mencheviques. Eles acreditavam que a tomada de poder só seria possível com uma aliança entre o proletariado e a burguesia. Então, os mencheviques, eles tinham um pensamento que se aproximava muito do socialismo utópico, que também defendia a tomada de poder por meios pacíficos e através de alianças. Bom, pessoal, foi por conta desse nível de insatisfação que iniciaram-se as revoltas populares na Rússia. Em 22 de janeiro de 1905, trabalhadores que manifestavam nas ruas de São Petersburgo foram violentamente massacrados pelo regime de Nicolau II. Isso foi a verdadeira gota d'água que transbordou um copo que já estava lotado pelo desejo de revolução naquele período da história. Isso levou à queda do czar Nicolau II. Bom, o czar Nicolau II havia participado da Primeira Guerra Mundial e a sua gestão se mostrou ineficiente para resolver os problemas de pauperização crescente da sociedade e também da miséria do povo. Pessoal, isso acabou culminando numa greve geral em 1917, levando inclusive à abdicação do czar. Bom, pessoal, o fim de Nicolau foi trágico. Em 1918, ele, juntamente com sua esposa e seus filhos, Maria, Anastásia, Alexei e Tatiana, foram exterminados por tropas bolcheviques na cidade de Ekaterimburgo. Isso foi uma ordem direta dos grupos revolucionários da Rússia.
chegava ao fim desta forma a poderosa dinastia dos Romanov, que governava a Rússia desde meados do século XIX. Toda essa sucessão de acontecimentos históricos eclodiu na Grande Revolução Bolchevique de 1917. Não sai daí não, pessoal. Vamos entender um pouco melhor essa história. Deixe um seu like no meu vídeo e, se puder, se inscrevam no meu canal. Me ajudem nesta tarefa de difundir os conteúdos de história que são muito importantes para todos nós, não é? Em 24 de outubro de 1917, uma insurreição comandada por Vladimir Lenin e Leon Trotsky depuseram o governo provisório que havia assumido o poder no lugar de Nicolau II. Bom, com a instalação do governo bolchevique, foram criados os famosos os Conselhos de Comissários do Povo, comandado por Vladimir Lenin, que iniciaram uma série de reformas que mudariam a Rússia para sempre. Entre as questões principais desta reforma, podemos citar a extinção dos latifúndios, com a desapropriação total das propriedades, tanto nos meios urbanos quanto nos meios rurais. Se trata, pessoal, de uma reforma agrária radical, extinguindo-se, assim, essa ideia de propriedade privada. Bom, essa é uma questão central do socialismo, né? É uma clara oposição ao modelo capitalista que defende a propriedade privada e as liberdades individuais. Bom, como sabemos, o coletivismo é a base de sustentação principal do modelo socialista. Em contrapartida, no modelo capitalista, nós temos o individualismo em oposição ao coletivismo. O individualismo, por sua vez, ele defende a propriedade privada, a família e também o individualismo, assim como o livre mercado, né, e uma economia liberal. No âmbito das reformas empreendidas por esse conselho, destacamos também a questão da autogestão das fábricas pelos próprios empregados. Essa é uma questão crucial da Revolução Proletária, inclusive, que é a tomada de poder dos proletários, destituindo-se da cadeia de comando a própria burguesia. Bom, não menos importante, uma outra questão que foi crucial nessas reformas foi o confisco de todos os bens da igreja e a abolição do ensino religioso na Rússia. Pessoal, isso foi um impacto tremendo, porque, como sabemos, a Rússia sempre foi muito católica. Essa questão da diminuição do poder imposta pelo Estado à religião faz parte da agenda para implantação de regimes totalitaristas. Pessoal, essa é uma outra característica também defendida pelo modelo socialista desde as teorias formuladas por Karl Marx no século XIX. Bom, aliás, Karl Marx, ele tinha uma obra, um manuscrito, que foi publicado pelo seu grande companheiro de ideologia, o Friedrich Engels, intitulada Família, Estado e Propriedade Privada. Tanto Karl Marx quanto Engels já haviam entendido em suas lutas contra o capitalismo que a base de sustentação do capitalismo era a propriedade privada. Era necessária, então, a destruição da propriedade privada, e eles precisavam encontrar caminhos eficientes para isso. E pessoal, acreditem ou não, eles descobriram que a base de sustentação, por sua vez, da propriedade privada era a família. Mas, gente, como isso? É porque a explicação é bem simples. A família, a propriedade privada, ela vai se fortalecendo no seio da família patriarcal através das heranças. Então, esse patrimônio, ele evolui de geração a geração. Então, era necessário destruir a família. Por isso, nós vemos políticas até hoje, como agenda de gênero, né, que tem um discurso falacioso, um pano de fundo que é totalmente contra a verdade histórica. E o objetivo por trás disso tudo é simplesmente a destruição da família. Então, Karl Marx e Friedrich Engels já haviam entendido, né, os dois haviam entendido, que para destruir a família era necessário destruir também as suas bases, os seus pilares de sustentação. Nesse caso, é a moral judaico-cristã, tá?
Então, destruir a igreja é fundamental para o projeto marxista e socialista. Tanto que Karl Marx defendia abertamente a ideia de que a religião era o ópio do povo. Uma tremenda falácia, né? A gente sabe muito bem que os objetivos por trás dessas ações eram políticos e não eram políticos ideológicos e não pragmáticos. Bom, uma outra questão também muito importante das reformas empreendidas pelos conselhos foi a constituição de um partido único. Pessoal, eu tenho falado disso reiteradas vezes, que um regime coletivista ele só sobrevive a partir da implantação de um partido único. Ou seja, se você não tem oposição, você governa da forma que quiser. Pessoal, os perigos de se atribuir poderes, né, incontestáveis a um ente como Estado pode provocar como consequência a construção de um poderoso Leviatã, um monstro, se a gente pensar nas formulações de Thomas Hobbes, que consome todas as liberdades individuais, transformando-nos a todos em meros servos de um sistema. Né? Eu não desejaria viver sob um regime desse. E o que você pensa disso? Essa é uma boa questão para reflexão histórica, não é? Convenhamos. Bom, aí eu tenho que abrir um parênteses, porque esse poder, ele tem um limite, sim. Esse limite é o povo, pois, como sabemos, de acordo com o senso comum na ciência política, que todo o poder emana do povo para o povo. Mas para isso é preciso haver um despertar de consciência. E esse despertar de consciência é adormecido nos regimes coletivistas através de uma intensa propaganda e pelo uso do poder, através dos aparatos de repressão que são controlados pelo Estado. Quanto a essa ideia da questão da dominação mental, desta alienação mental, os meios utilizados são uma grande mídia que tem um alcance extraordinário e um poder de moldar o pensamento das pessoas. Theodor Adorno e Max Horkheimer, fundadores da Escola de Pensamento Filosófico de Frankfurt, já denunciavam isso em meados do século XX. Eles cunharam um conceito denominado de indústria cultural para criticar a ideia e o poder dos conglomerados midiáticos globais, que detêm um poder extraordinário de alienação. Isso é tão radical, gente, que às vezes nós temos um pensamento e esse pensamento simplesmente não é nosso. Ele foi implantado subliminarmente através da indústria cultural, né, através desta alienação de massa, né, dessa cultura de massa. Então, os regimes totalitários, os regimes coletivistas, usam e abusam do poder da grande mídia, inclusive invertendo valores. Como a religião é um problema para o regime totalitário e coletivista, eles substituem a ideia do sagrado representado em Deus por mitos, né, representado na figura de um soberano. Isso ocorreu com Stalin, com Lenin, com Kim Jong-un na Revolução Chinesa, com Fidel Castro e Che Guevara na Revolução Cubana. E é muito usual, quando a gente observa a história, em todos os regimes coletivistas. Pessoal, cá entre nós, particularmente, eu não gostaria de viver sob um regime desse que cerceia as minhas liberdades. Por isso eu defendo o modelo liberal, o modelo de política liberal, onde há uma defesa explícita das liberdades individuais, da propriedade privada, né? E isso produz, em contrapartida, um nível razoável de liberdade. Isso não tem preço, pessoal. Bom, pelo menos para mim. E o que você acha disso? Acho que esta é uma boa reflexão. Mas voltemos à nossa análise para a conclusão do estudo sobre a Revolução Russa. Venham comigo. Bom, pessoal, o resultado de todas as reformas empreendidas pelo Conselho de Comissários do Povo foi a criação da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, a URSS, em 1922.
Bom, a criação da URSS contribuiu para a efetivação de uma verdadeira cortina de ferro, que foi um termo que foi tornado público, né, que era uma crítica, uma grande preocupação de Winston Churchill, dizendo que o Stalin tinha edificado uma verdadeira cortina de ferro em torno dos países membros do Bloco Socialista e que ele não pararia por ali, e que ele faria de tudo para estender o seu domínio sobre outras nações na Europa. Inclusive, quando a gente observa a história, a gente percebe que essa política de Stalin, a despeito da queda do Muro de Berlim, se tornou uma realidade aqui na América Latina, inclusive com a criação do Foro de São Paulo, que defende a criação de uma grande pátria com um único exército e um governo único aqui nas Américas. Então, o projeto central do Foro de São Paulo é o Foro de São Paulo, que se constitui na união de todos os partidos de esquerda da América Latina, é a constituição de uma outra URSS aqui em terras latinas. Bom, pessoal, em terras latinas, mas com participação do Brasil. Inclusive o Brasil, através de Luiz Inácio Lula da Silva, Fernando Henrique Cardoso e Fidel Castro, foram um dos fundadores do Foro de São Paulo. Tá? Então, e o Brasil foi, inclusive, utilizando-se de uma soma inacreditável de recursos financeiros através da corrupção, que alimentou boa parte do projeto do Foro de São Paulo. Tá? Então, o Brasil tem uma grande participação nisso. Eu não desejo, do fundo do meu coração, que o projeto do Foro de São Paulo evolua. E você? O que você pensa? Bom, pessoal, para concluir o nosso estudo, nós temos que lembrar que a tomada de poder pelos socialistas na União Soviética foi extremamente violenta, inclusive levando a uma guerra civil entre o Exército Vermelho, comandado por Leon Trotsky, e pelo Exército Branco, que era constituído pelos anticomunistas na Rússia, com apoio da França, Inglaterra, Estados Unidos e Japão. Bom, obviamente, o Exército Vermelho, que contava com um efetivo de 3 milhões de soldados, saiu vitorioso nesta guerra civil, consolidando-se desta forma a implantação do socialismo na Rússia. Logo a seguir, entrou uma fase bem mais radical da Revolução Russa, com a tomada de poder por Stalin. Pessoal, Joseph Stalin concluiu todo o projeto, iniciando uma verdadeira caça às bruxas a todos os opositores do regime. Estamos falando de nada mais, nada menos que algo em torno de 20 milhões de conterrâneos mortos pelo simples fato de não concordarem com o regime socialista, ou de defenderem, ou de tentarem defender suas liberdades individuais, ou o modelo capitalista, ou seja lá o que for. Pessoal, eu parto de uma premissa bem básica para análise do modelo socialista quando me perguntam. Bom, minha resposta é bem direta. Aí eu costumo dizer que um regime não pode ser bom se, para ser implantado, ele carece da morte de milhões de pessoas que se opõem a isso. Então, eu só acredito e defendo um modelo de governo, uma ideologia política que defende a liberdade, que, aliás, que é um direito inalienável e universal da própria condição humana. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula de história do professor Silvânio Barcelos. Na aula de hoje, trabalharemos com o tema Segunda Guerra Mundial. A Segunda Guerra Mundial foi um dos eventos mais traumáticos da história, deixando um saldo de milhões de mortos e uma Europa totalmente devastada. Além disso, regimes totalitários floresceram, como os exemplos da Itália, do fascismo da Itália, e também do nazismo da Alemanha, que perseguiu milhões de judeus
por conta de uma suposta ideia da superioridade da raça ariana. Como consequência, nós podemos apontar, com relação à Segunda Guerra Mundial, nós temos a criação da ONU, que foi uma organização das Nações Unidas para a promoção da paz no mundo e consolidação histórica dos direitos humanos. A criação da ONU foi uma tentativa para que eventos desta natureza não mais se repetissem ao longo da história. Vamos conhecer pormenorizadamente os aspectos deste grande trauma da humanidade. Pessoal, vários foram os fatores que levaram à Segunda Guerra Mundial, mas já é tema pacificado na historiografia que a principal causa da Segunda Guerra Mundial foi a assinatura do Tratado de Versalhes em 1919, como sabemos, foi o tratado que pôs fim à Primeira Guerra Mundial. Pessoal, os termos desse tratado foram terrivelmente difíceis para o povo alemão. Eles perderam uma parte considerável de seu território, a sua força militar foi limitada em 100 mil homens, né, um efetivo de 100 mil homens, além da proibição de fabricação de armas de alta potência. Esse tratado se constituiu, portanto, em motivo de grande humilhação, o que levou à retomada da Segunda Guerra Mundial. Para vários estrategistas e analistas militares, assim como historiadores, a Segunda Guerra Mundial não passou de uma continuação da Primeira Guerra. Então, podemos considerar a Primeira e a Segunda Guerra Mundial como uma só guerra, uma grande guerra mundial, por assim dizer, não é? Pessoal, como contexto histórico, para a gente entender melhor este evento, nós temos aqui na Europa Ocidental uma Inglaterra e França totalmente devastada por conta da guerra, e na Alemanha Oriental temos a expansão socialista da União Soviética, que se afirmava como uma grande potência econômica e também militar. Bom, na Ásia nós temos a expansão do Império Japonês, que ia de encontro aos interesses dos norte-americanos. A gente vai ver mais adiante que isso acabou culminando num confronto direto entre Japão e Estados Unidos no finalzinho da Segunda Guerra Mundial. Bom, o Pacto de Paris de 1928, que era uma tentativa de pacificação dos ânimos, né, nesse contexto de guerra, foi rompido pelo Japão em 1831, quando ele invade a Manchúria, que é um território da China. Bom, pessoal, uma coisa que temos que considerar, como já disse anteriormente, é a questão central, né, que levou a esse grande conflito, que foi o sentimento de revanchismo do povo alemão por conta do Tratado de Versalhes. Vamos entender isso em detalhes. Pessoal, Hitler, um líder carismático que havia ascendido ao poder como chanceler, como primeiro-ministro da Alemanha, canaliza todo esse sentimento de revanchismo do povo alemão. Foi exatamente a adesão de boa parte da população alemã que foi possível, que permitiu, por assim dizer, a consolidação do projeto nazista. Bom, Hitler assume plenos poderes em 1933 e seu governo foi marcado por uma centralização como nunca antes vista na história e também de uma imposição autoritária de poder. Também era característica notável do regime político, né, defendido por Hitler, a xenofobia, ou seja, a aversão aos estrangeiros, assim como os planos de eugenia, que se constituía na limpeza étnica, para desta forma se consolidar a ideia do Grande Império Alemão, que eles denominavam de Terceiro Reich. Bom, pessoal, essa ideia do Terceiro Reich, que também podemos denominar como pan-germanismo, propunha a unificação de todos os povos de língua germânica, centralizada em uma única administração. Pessoal, o fortalecimento do Estado alemão foi possível graças ao controle altamente eficiente do movimento sindical. No setor econômico, a administração de Hitler
investiu pesado em obras de infraestrutura, eliminando-se desta forma o desemprego nesse período da história. Bom, e como sabemos, quando você elimina o desemprego, você consegue uma adesão espontânea da sociedade. Esse foi, de acordo com o meu discernimento, uma das razões que levou a sociedade alemã a aderir ao projeto nazista. Pessoal, mas esse controle totalitário sobre o pensamento da sociedade alemã só foi possível graças a uma intensa propaganda veiculada por rádios e meios de comunicação em massa. Bom, o responsável direto para o controle desse sistema de divulgação, controle da grande mídia alemã, foi Joseph Goebbels. Né? Joseph Goebbels foi muito hábil em conduzir esse sistema de propaganda, enaltecendo a figura do Hitler e também possibilitando a alienação de boa parte da sociedade alemã. Bom, pessoal, o arianismo se constituiu numa espécie de xenofobia radical que propunha a limpeza étnica, quer dizer, em processos eugênicos, depurando-se, assim, a sociedade alemã. Bom, pessoal, esse sentimento canalizado de xenofobia, quer dizer, essa aversão aos povos estrangeiros, foi bastante visível em 9 de setembro de 1938, no episódio que nós conhecemos como a Noite dos Cristais. Foi nesse dia que centenas de sinagogas espalhadas por toda a Alemanha foram incendiadas e também, basicamente, todas as lojas que eram de propriedade dos judeus foram depredadas e seus proprietários foram presos, em alguns casos até assassinados. Bom, pessoal, como vimos, todas essas condicionantes históricas prenunciavam a eclosão deste evento que traumatizou boa parte do mundo e devastou toda a Europa. Em 1937, Japão, Itália e Alemanha assinam um pacto anticomunista, atraindo a simpatia de vários países do Ocidente, inclusive Inglaterra, França e também Estados Unidos. Bom, pessoal, com esse pacto anticomunista se formou o que antigamente era denominado de Eixo do Mal e que hoje é denominado simplesmente de Eixo Berlim, Tóquio e Roma. Bom, pessoal, finalmente os nazistas resolvem dar início ao projeto de expansionismo alemão. Isso é denominado na literatura alemã como Lebensraum. Era a procura pelo espaço vital. Bom, como sabemos, a Alemanha precisava muito de territórios, principalmente de áreas produtoras de alimento e também de aço. Por conta desse expansionismo, eles anexaram a Áustria, que passou a fazer parte do grande território alemão, iniciando-se assim o projeto de expansão da Alemanha. Em 1938, numa conferência em Munique, Hitler e Mussolini assinam um acordo com os chanceleres da Inglaterra e da França, e nesse acordo foi possível a anexação das regiões dos Sudetos. Bom, as regiões dos Sudetos eram localizadas na Tchecoslováquia. Bom, no finalzinho desse mesmo ano, Hitler rompe o acordo assinado na Conferência de Munique e ele simplesmente ocupa toda a região da Tchecoslováquia. Bom, pessoal, em agosto de 1939, a Alemanha e a Rússia assinam um pacto de não agressão mútua. Bom, essa foi uma estratégia muito hábil de Hitler, que no sentido de se preservar de uma futura segunda frente de guerra contra a Rússia. Bom, isso para as nações do Ocidente se configurou claramente como a quebra do pacto anticomunista que havia sido
assinado anteriormente. A guerra já estava em pleno andamento. Em 1º de setembro de 1939, a Alemanha invade a Polônia para reconquistar a cidade de Danzig, que é denominada pelos poloneses de Gdansk. Bom, essa guerra, essa invasão foi terrível porque se utilizou da tática de guerra da Blitzkrieg ou Guerra Relâmpago. Em resposta à agressão alemã na Polônia, em 3 de setembro de 1939, Inglaterra e França declaram guerra à Alemanha. Estava configurado, então, o início da Segunda Guerra Mundial. Bom, pessoal, com relação à ofensiva do Eixo, ela iniciou de forma branda no início, tanto que de setembro de 1939 até abril de 1940, esta ofensiva se limitou à destruição de navios, e será realizada por submarinos alemães, de navios da Inglaterra, de navios mercantes. A ideia, nessa estratégia de guerra inicial, era enfraquecer a economia da Inglaterra. Bom, pessoal, nesse mesmo mês, em abril de 1940, a Alemanha resolve também invadir a Dinamarca e a Noruega. A Holanda, a Bélgica e também Luxemburgo foi invadida um mês após, em maio de 1940. Apesar de esses estados haverem declarado uma posição de neutralidade no âmbito da Segunda Guerra Mundial. Bom, pessoal, enquanto isso, na França, eles aguardavam a chegada dos alemães. Mas houve aí um erro de estratégia militar e a França pagou muito caro por isso. Os estrategistas militares franceses depositavam uma grande confiança na linha Maginot, que era um complexo de fortificação entre a fronteira da França e da Alemanha. Bom, essa linha de defesa contava com casamatas, torres equipadas com armas pesadas, e ela se estendia basicamente por toda essa fronteira, com exceção da floresta de Ardennes. Foi exatamente aí o erro dos franceses. Foi pela floresta de Ardennes que as tropas de Hitler invadiram a França. Não houve nenhuma resistência francesa e em junho de 1940, a França e a Alemanha assinam o armistício. E o norte e o centro da França, com capital em Paris, foi ocupada fisicamente pelos alemães. No sul, cuja capital passou a ser a cidade de Vichy, houve um governo colaboracionista, o que dispensava, por assim dizer, a presença ostensiva dos alemães. Por outro lado, a Inglaterra resistiu bravamente à ofensiva alemã. E isso foi possível, essa resistência à pressão alemã foi possível por conta da superioridade da RAF, que é a Real Air Force, né, quer dizer, a Força Aérea da Inglaterra. No entanto, a Alemanha já havia desenvolvido o primeiro míssil conhecido na história, que era o famoso U-2. Bom, esse míssil foi um verdadeiro terror para os londrinos, né, que eram bombardeados praticamente o tempo todo. Bom, pessoal, com relação à Blitzkrieg, a Guerra Relâmpago, ela se constituía em três fases distintas. Primeiro, nós tínhamos o bombardeio da Luftwaffe, né, que era realizada pelos aviões Stuka. Depois nós tínhamos a ofensiva da divisão de blindados e em seguida entrava a artilharia. Essa tática, aliada a armas de altíssima tecnologia, permitiu a Hitler a sua soberania bélica no âmbito do cenário de guerra, né, desta grande guerra mundial. Hitler, ele quebra o pacto de não agressão contra a União Soviética e invade o seu território em 1941. Essa ofensiva, ela vitoriosa no início, ela chegou até as proximidades da cidade de Moscou.
Começou, então, um movimento de resistência da própria população. Foi uma resistência civil e eles começaram a se retirar para as regiões dos Urais, mais ao norte, mas ao mesmo tempo que eles se retiravam, eles destruíam os campos de produção agrícola e também destruíam qualquer tipo de instalação que pudesse ser usada pelos alemães. Essa tática é conhecida dentro da historiografia como terra arrasada. Foi convém lembrar também que ela foi usada com sucesso contra as poderosas forças de Napoleão, que também sofreu a derrota para os russos. Bom, pessoal, em setembro de 1940, o Japão resolve dar início ao seu processo expansionista, invadindo a Indochina francesa. Essa região era de controle dos Estados Unidos. Em retaliação, os Estados Unidos inicia um embargo comercial, cortando definitivamente o envio de aço e ferro para o Japão. Como sabemos, o aço e o ferro é vital para qualquer indústria em tempos de paz e mais vital ainda para as indústrias bélicas em tempo de guerra. Em dezembro de 1941, numa estratégia muito elaborada, né, quer dizer, isso foi planejado com meses de antecedência, o Japão bombardeia a base americana de Pearl Harbor, no Havaí. E como sabemos, essa é uma localidade muito próxima do território dos Estados Unidos. Foi exatamente por conta desse ataque a Pearl Harbor que Franklin Delano Roosevelt, presidente dos Estados Unidos, ele declara guerra ao eixo ao lado dos aliados. Bom, mais uma vez, assim como ocorreu na Primeira Guerra Mundial, os Estados Unidos entram tardiamente nesse conflito de escala global. Bom, analistas militares e também historiadores que se ocupam desses assuntos, né, de assuntos de guerra, são unânimes em afirmar que a derrota sofrida para a União Soviética e também a entrada dos Estados Unidos no conflito determinou o início do desfecho desta guerra mundial. Em julho de 1942, a União Soviética vence as forças alemãs na Batalha de Stalingrado e inicia sua inexorável marcha rumo à capital da Alemanha, em Berlim. Bom, pessoal, em 6 de junho de 1944, chamado de o Dia D, os aliados, numa ofensiva sem precedentes na história, desembarcam nas praias da Normandia e, iniciando-se assim, desta forma, a invasão ao território alemão. Foi pela primeira vez nesta guerra que a Alemanha vê o seu território invadido. Era o prenúncio do fim. Bom, em maio de 1945, a Alemanha declara sua rendição frente aos aliados. Era o fim do poderoso Terceiro Reich alemão. Alguns meses após, em agosto de 1945, o Japão também declara sua rendição frente aos Estados Unidos. Isso se deveu, em grande medida, aos ataques realizados com bomba atômica, primeiramente na cidade de Hiroshima e, 3 dias após, na cidade de Nagasaki. Bom, pessoal, esse episódio é motivo de controvérsia entre analistas militares e historiadores. Bom, pessoal, alguns defendem que o uso desta arma de destruição em massa nessas duas cidades poderia ter sido evitado com um simples cerco naval às ilhas do Japão. Outros defendem, no entanto, que elas foram necessárias, evitando-se assim uma guerra genocida que certamente ceifaria muito mais vidas do que aquelas ocasionadas pelas explosões das bombas atômicas em território japonês.
Bom, pessoal, uma outra questão que é extremamente importante para nós brasileiros foi a participação da Força Expedicionária do Brasil, é a famosa FEB. Os pracinhas combateram os alemães em território italiano, sendo motivo, inclusive, de veneração por parte do povo italiano devido ao alto grau de heroísmo dos nossos valorosos guerreiros. Mas esse é um episódio à parte e que nós estudaremos em uma outra videoaula. Isso é extremamente importante do meu ponto de vista.